Aí, ó, costelinha com barbecue e purê de maçã veloz. Nossa, cara. Com o app da Amazon, você compra milhares de produtos em qualquer hora do dia. Baixe o app. E espalha tudo só por ela. Descansa. Tá bom. Desse jeito. Desse jeito. Vai chamar. Vai pro céu. Vamos dar cebola. Vai triturado. Isso vai ver só por 10 minutos. Só pra poder. Pera a costelinha pra cozida. Pimenta do reino. Chimichurri. Colorau. O resto da cebola. Cheiro vai picar. Alho triturado. Um pouco de sal. E azeite cretino. Puxa o resto e mistura tudo. Desse jeito. Azeite cretino. Vai pro céu. Tempera por cima. Só por favor, amigo. Por cafezinho por 40 minutos. Descansa a maçã. Corta a maçã. Dá água com limão. Enxergando. Pega a fete. Por meia hora. Tira a costela do forno, tira o papel alumínio, pega o barbecue da de Goiás, pincela toda a costelinha. Desse jeito. Forno, esmaga a maçã. Desse jeito. Armando, Carol, sem esmagar. Colher de manteiga, pimenta do reino a gosto, sal a gosto. Mete até pegar a consistência de purê. Costelinha, pincela mais, barbecue. Forno, purê desse jeito. Enquanto isso, lava a louça. Fica pronto nossa costela com barbecue e purê de maçã. Tempera com cebolinha. Tá pronto aqui nossa costelinha com purê barbecue. Olha aí só, passando barbecue aqui, ó. Nossa, deram um purezinho de maçã aqui, ó. Vale a pena! Vale a pena, moça, velho. Burn, so get those stakes up higher. There's 1,000 pretty women waiting out there. They're all living the devil may care, and I'm just a devil with love to spare. So viva Las Vegas, viva Las Vegas.